Oi pessoal, nós somos o Estúdio B Arquitetura e hoje a gente está aqui numa casa que a gente acabou de entregar para os clientes. A gente fez todos os projetos dessa casa, vamos mostrar para vocês tudo: sala, cozinha, quarto, lavabo, área gourmet e até piscina. Vamos lá conhecer? Vamos com a gente? O primeiro cômodo dessa casa é um hall de entrada que a gente pensou em fazer para setorizar a circulação dos clientes e quando eles forem receber visitas. A gente tem essa circulação que vai direto para a área de lazer pela escada e também temos a circulação que vai direto para a área da casa, chegando assim na sala da lareira. Essa é a sala da lareira. A gente tem todo esse revestimento subindo, engrandecendo essa sala com o pé direito duplo. Esse revestimento ele possui perfis dourados no lugar dos rejuntes, traz toda uma grandiosidade e um glamour para a sala. Também contamos com esse pendente de 3 metros de altura, que ele pega todo o mezanino. E para o lado de cá a gente também tem a escada em cascata, que ela é toda com o mármore branco prime. Aqui nós temos esse ripado que faz a transição entre a sala da lareira e a cozinha. Aqui na cozinha a gente criou esse espaço que a gente chama de lounge, onde a gente pensou em colocar esse estofado, um sofazinho, uma poltrona, um cantinho do vinho para que os clientes possam contemplar num dia de descanso. E ele está totalmente interligado a esse cômodo que é totalmente integrado. Essa cozinha no pavimento terra, ela foi pensada para atender os clientes no dia a dia. Então ela está próxima à área íntima dos quartos, né, que vai ser útil para eles tomar um café da manhã. A gente tem toda essa bancada com banquetas, né, para que eles possam fazer refeições rápidas. E também a mesa de jantar para reuniões em família. Esse é o lavabo do térreo. A gente aproveitou de um pequeno espaço para ter uma pia muito diferente com o desenho que nós mesmos lá no escritório fizemos, desenhamos e acompanhamos a execução para sair do jeito que a gente pensou. Aqui nas paredes a gente usou o papel de parede líquido, eco paper. Temos iluminação e todo um revestimento que valoriza todo esse banheiro. A gente chega na área íntima da casa. O primeiro cômodo que a gente chega é a sala de TV, uma sala que fica em cima do mezanino, onde a gente consegue contemplar o lustre do pé direito duplo da sala da lareira, e é uma sala mais reservada, onde os nossos clientes podem assistir aquele filme gostoso comendo uma pipoca. Aqui também é o ambiente que tem os quartos, o quarto suíte do casal e o corredor que leva aos quartos de visita. Gente, agora nós estamos no quarto suíte. Esse é um quarto que a gente usou muito em estrutura metálica dourada. Então a gente usou tanto nos criados quanto na penteadeira. Na penteadeira nós temos o espelho iluminado, essa gaveta para colocar as joias com o vidro em cima, várias gavetas para guardar todos os utensílios e este painel de TV. Contamos com vários perfis dourados feitos sob medida para esse ambiente. Aqui também temos essa vista maravilhosa para a serra. Aqui na suíte do casal, a gente pensou em fazer uma bancada com uma cuba dupla. Isso facilita muito no dia a dia do casal, onde a gente tem duas pias. A gente fez um armário aqui embaixo para atender essa parte de guardar as coisas. E a suíte também contempla com duas duchas para o casal, além de uma banheira. E aqui escondidinho está o vaso sanitário. Chegando no closet do casal, a gente também planejou ele todinho. Pensando no conforto dos clientes e na funcionalidade deles no dia a dia, a gente fez cada espaço interno pensando neles. Fizemos um módulo todo de sapateiras corrediças, fizemos gavetas para os dois, para que ambos tenham espaço de gavetas, e uma repleta área de cabideiros, tanto para ele quanto para ela, vendo assim aqui a parte dos vestidos longos. E também a gente pensou no espaço superior com um maleiro, para que a gente consiga colocar bolsas, caixas e sapatos mais altos.
Aqui a gente chega na área gourmet, uma área que os clientes nos pediram muito. Eles adoram receber visitas e bastante gente. Então a gente projetou um ambiente espaçoso e que comporte bastante pessoas. A gente fez um espaço dedicado a uma mesa de 10 lugares, uma ilha para que comportasse a pia. Além disso, a gente fez um barzinho para atender, né, nos dias de churrasco, e uma cozinha toda equipada. E integrada à área de churrasqueira, a gente tem uma área de piscina. Então vamos lá para a gente conhecer. E essa é a tão esperada piscina, que os clientes nossos pediram tanto durante o projeto. Essa piscina ela é elevada, então para a gente acessar ela, a gente teve que fazer alguns degraus. E para aproveitar esses degraus, um deles a gente deixou como um banco para integrar com a área de churrasqueiro. Nós temos uma parte que é um ofurô, ele tem uma mesinha de inox para apoiar os clientes. Temos a área de espreguiçadeira, de crianças, que é uma área com uma profundidade um pouquinho menor. E temos uma área mais profunda de 1,5 metros. Essa piscina nós pensamos na cascata, tem todo um pórtico que faz o contorno na piscina. E também temos no muro aqui alguns revestimentos em amadeirado para compor todo o design do exterior da casa. Que a gente queria muito compartilhar com vocês. Nós fizemos toda a concepção dos projetos dessa casa, desde a construção, passando pela parte estrutural, projeto arquitetônico de construção, projeto arquitetônico de interiores e também a montagem e decoração de toda a casa. Se vocês quiserem contratar alguns de nossos serviços, a gente se encontra na rua Otávio Teixeira Barbosa, 68, apartamento 22. Nós somos o Estúdio B Arquitetura. Você sonha, nós realizamos. Acabou. 3, 2, 1, vai. Do zero? Vai. Já? Então, gente, essa é uma casa que a gente queria muito compartilhar com vocês. Porque a gente tem que fingir que vai abrir, né? Isso, exatamente. Então, faz... Tá. Atrás de mim nós temos um... Você sonha, nós realizamos.